Eu fui forçada a fazer mais força na hora do parto. Eles me induziram a fazer parto normal, mesmo sem ter passagem. E eu tinha que fazer mais força, porque eles falaram que eu, por ser mulher negra, tinha que fazer mais força. E ainda me falaram que na hora de fazer eu não reclamei.